aí, galera, tudo muito ótimo? Eu sou o DB, deixa eu ficar aqui porque tá ventando muito. O vento aqui é demais, gente. Tudo bem com vocês? Tudo muito ótimo, galera. 2,41 o galão do combustível aqui. Depois daquele furacão que teve lá no centro do país, aí alguns meses atrás, não sei dizer exatamente quanto tempo, a gasolina aqui aumentou, gente. Aumentou e não tem baixado. Ela deu uma pequena queda. Eu tava abastecendo aqui de 2,52, ele baixou para 2,41. Mas depois do furacão, ela saiu ali de 2,09, 2,10 para 2,31. Então realmente teve um aumento, né? Quando eu falo de combustível aqui, as pessoas falam aí no Brasil, DB, você reclama de barriga cheia. Não é, gente. A situação daqui é essa, eu vivo a situação daqui. Eu não vivo a situação do Brasil atualmente. Então, eu já cheguei a abastecer aqui de 1,56. E quem tinha cartão, quem tem cartão do BJ's, o Master, abastecia com 10 centos a menos. Então, olha só. Quem abastecer aí tá pagando quase um dólar a mais no galão de combustível. Então, basta dizer aqui a vocês que um tanque que pega 20, 22 galões são 22 dólares a mais. Né? Então, realmente, dá pra gente mexer no orçamento. Donzela tava na reserva da reserva, olha quanto é que ela pegou. 38. Se vocês forem ver aí, eu enchia com 31 dólares. Vamos dar uma chegada ali. Tô com a doutora, a gente vai lá na 1 agora. Ela me chamou pra ir lá com ela. Ai. E aí? Quanto é que você tá enchendo o tanque do seu Corolla? Acho que é 25, 26. A gente enchia com a 19, 20, né? 20, claro. 19, 20. E agora enchi o meu com 38. Depois daquele furacão, tá 2,41 aí. A gente já colocou. Aumentou de novo. Deu uma subidinha a mais, deu outra baixada, mas ainda tá bem mais alto. Então vamos lá, vamos pra onde agora? Almoçar. Eu ainda quero almoçar. Gente, desculpa aí o estouro de luz aqui ao redor da doutora. Gente, não tem nem como fechar a janela. Né? Mas, deixa eu perguntar, fala aí, Lê, pra essa galera aí, como tá a faculdade? Tá bem. Tá bem, começou semana passada. Deu um intervalo de Natal, Ano Novo e uns dias, 15 dias de janeiro. Você tá em que semestre? Eu tô no terceiro semestre. São quantos? São cinco. Cinco semestres. É. Para finalizar o curso? São cinco semestres, aí depois fica um ano de estágio, né? Ah, então... Só que eu vou passar dos cinco, né? Tô pagando o mínimo. Ah, sim. São cinco semestres. Cinco semestres, normal, se fosse regular. Se fosse regular para terminar. E nessa balada aí que a gente tá fazendo, pagando, você tá fazendo, quanto tempo você conclui? Acho que eu vou ter que fazer, tipo, mais um semestre, tipo, seis semestres. Certo. Falando em data, se manter tudo como tá indo hoje, você termina quando? Eu tô no terceiro, aí verão eu tiro férias, aí já aumenta mais o tempo, né? É. Porque todo verão eu tiro férias. Quantos meses de férias?
3 ou 4 sem pagar nada. Sem pagar. Sem pagar, melhor de tudo, sem pagar. E o visto? Legal, fica tudo ok. Você já fez isso alguma vez? Já, fiz ano passado. Eu estudei um semestre no spring, aí tirei as férias no verão. Fiquei de maio até minhas aulas acabarem em maio, começo de maio. Eu acho que começaram final de agosto, começo de setembro, mais ou menos, o fall. No fall, é o nosso outono. Isso, mas só que assim, eu fiquei sem pagar, só que como a matrícula do semestre começa bem antes, então eu já fiz em julho, mais ou menos, e já comecei a pagar o semestre do fall, né? Não sei o que é que houve, mas de repente perdemos o foco aqui. Acho que você tá precisando de uma câmera nova. Eu tô precisando. Eu posso comprar uma câmera nova? Claro que não. Mas... com o seu celular, com a sua GoPro. Não. Celular, pelo amor de Deus. Mas diz aí. Então você voltou em setembro, né? Voltei, aí fiz o segundo semestre no fall. Terminou em final de dezembro. Aí eles deram o recesso, né? Natal, Ano Novo, nos diazinhos de janeiro. E começou agora, semana passada, de novo. Nós estamos em 2018. É, e vai até... o semestre vai até maio. Maio. Começo de maio. Certo, mas se você continuar nessa balada até o final de 2019, acaba? Mais ou menos isso. Então, essa opção, gente... essa opção que a gente fez foi para que a prestação, a mensalidade, melhor dizendo, coubesse no bolso da gente, né? Porque... eu pago o mínimo de créditos que eu posso pagar no semestre. O mínimo. São 8 créditos na minha faculdade. Isso depende de faculdade para faculdade. Eles que determinam o quanto de crédito que um estudante internacional tem que pagar. Pronto, então é isso que está nos mantendo aí na ativa, que ficou um pouco mais caro do que a gente pagava na escola, não é isso, Lê? É, ficou um pouco mais caro. Um pouco mais caro, mas nada que a gente não pudesse pagar. Então, quem paga uma escola de inglês pode pagar sim uma faculdade, deve, tem os meios, não é isso, Lê? Outra coisa, diz aí pro pessoal, quem divide isso para você? Pra... não é a faculdade. Não, a própria faculdade tem um plano, né, de não é financiamento, é um plano para a pessoa dividir o semestre só, não é o curso inteiro, entendeu? E quanto é que você paga mais para dividir? $45. Por prestação? Semestre. Não, para o semestre. Por semestre. Quanto é um semestre? Aí depende de quantos créditos você vai pagar. Quanto é o semestre que você está pagando? Não, é por crédito. Um crédito, agora aumentou porque quando eu comecei era mais barato. Agora um crédito são $612. Cada crédito? Cada crédito. Por semestre? Por semestre. E eu tenho que pagar no mínimo 8 créditos. Então tem que multiplicar. Então, 8 vezes 612. 8 vezes 612. Deixa eu multiplicar aqui. Eu pago 3 matérias. Uma matéria 8, são 3 créditos, vezes... a outra 3 créditos e uma 2 créditos. Então, eu fecho os 8, que é o mínimo que eu posso pagar. Isso aqui foi o valor que você pagou? Isso, 4.000. Aí você dividiu em quantas vezes? Aí mais 45 e mais 100 ou é 150 de uma taxa de... tipo uma taxa para estudante internacional, todo semestre paga. Deixa eu ver se são 100. Ih, errei. Peraí. 612. Vezes 8. Mais 45. Mais 100. Vou botar 100 aqui. É, acho que ficou mais ou menos isso. 5.041. Aí você dividiu em quantas vezes? Eu dividi em 5. Porque eu só posso dividir... o máximo em 5? O máximo em 5. Então. Mas os 45. Não sei não. Esse aqui, arredondando tudo, fica $1.000. Por mês? Por mês. Ok. Então, quem paga 750, 800 de escola, que é a realidade aqui, não foge muito. Dá pra fazer uma forcinha e pagar mais. E outra coisa,
Uma escola de inglês são todos os dias. Sim. Né? Como eu, esse é o que da história. Como eu pago três matérias, né? Que são 8 créditos no semestre, eu vou 3 vezes na semana. O semestre passado, eu só ia 2 dias na semana. Por quê? Porque uma matéria era semanal e duas matérias eram quinzenal. Então, caiu no mesmo dia. Então, a cada 15 dias eram alternadas as aulas. Ah, ok. Então, por isso que eu ia só 2 vezes na semana. Esse semestre não coincidiu. E o work permit? Aí... Depois da conclusão. Não, eu já posso fazer, começar, como a partir do segundo semestre, depois que você termina o segundo semestre, você já pode aplicar para fazer um estágio em alguma empresa. Só que eu tenho que achar uma empresa que me contrate. Que me contrate para estagiar lá. Entendeu? Você pode receber, aí você vai receber social, tudo bonitinho. Mas é só enquanto você fica estudando. No final, que eu terminar de pagar todas as matérias, aí eu entro no OPT. Ah, no OPT. É, que é diferente. Ah, é full time. Ok. E acabou de chegar nosso almoço. Olha só o meu. Thank you. Obrigada. Oh, olha o da doutora aqui. Para finalizar esse bate-papo, gente. Não, tá embaçado não, tá bom. É porque essa luz tá muito ruim. Mas enfim, pesquise sobre a faculdade que você quer ir. Tem várias. Cada curso e cada faculdade é de um jeito diferente. Isso é a respeito do curso que ela faz. Diga só o nome do seu curso e a faculdade. O meu curso é MBA em Healthcare Management e a minha faculdade é Cambridge College. Pronto, galera. É um mestrado em saúde, né, digamos, traduzindo assim. Então, pesquisa o que vocês procuram na faculdade que vocês estão querendo ir, ok? Você, a gente, precisou do TOEFL? Não. Não, porque ela saiu... O certificado da escola. Ela saiu da escola e veio direto. Não, é meio que meu. Então, ela fez isso lá e... Estava no nível de inglês da escola e já tinha convênio com a faculdade. Então, fiquem ligados aí que também tem a questão da proficiência do inglês. É isso. Obrigado, Lê. Conferências de hoje para conta. Galera, eu guardo todas essas folhinhas aqui para que lá na frente, se tiver dúvida da pessoa, dizer assim: não, Debê, você não falou isso na conferência. Eu venho aqui e minhas anotações realmente, realmente passou batido isso aqui, eu não disse, mas olha só, eu disse, eu fotografo e mando todos os tópicos que eu faço. Guardo todas essas folhinhas aqui numa pasta com data. Então vamos lá. Agradecimento de hoje. Apenas duas pessoas permitindo que a gente usasse as imagens. Como eu falo para vocês, a gente aqui respeita isso. Então, o Luiz Henrique e a Daiane, lá de Pinamonhangaba. Exato, em São Paulo. Amigos do Rodrigo e da Amanda aí. Pô, massa, amigo deles. Rodrigo, não, DB. Dá um jeito aí, conversa com eles, eu tô dando toda a assistência. Valeu, Rodrigo, muito obrigado.
Outro, o Hugo e a Tamires, lá de São Vicente, São Paulo. E o Fabrício. Valeu, Fabrício. Muito obrigado. Lá de Balneário Camboriú, Santa Catarina. Então, estamos aí. Outro pedido que eu não falasse nem o nome. A gente respeita, galerinha. Então, vocês viram aí o que a doutora falou, né? A gente bateu esse papo hoje aí pra vocês, que tanto vocês me perguntam a respeito da validação do diploma. Mas ela entrou só na questão da universidade. E eu estou aqui pra falar da validação, né? Essa validação está parada no dia 15 de novembro de 2016. Mudaram as regras. E uma delas exigia que... Isso para o curso de fisioterapia, deixo bem claro. Isso, uma delas exigia que tivesse um mestrado ou um doutorado. E a doutora só tinha especialização. Mas enfim, a gente vai vivendo devagarinho aí, se Deus quiser, o ano que vem, nessa data que ela falou pra vocês, até no final de 2009, ela vai estar concluindo isso, se Deus quiser, no nosso tempo, e ela retorna pra fazer a validação do diploma de fisioterapia, se Deus quiser, galerinha, na fé, tudo na paz, tudo no seu tempo. Eu me recordo naquele dia tarde, dia 16 de setembro de 2016, que quando eu entrei em casa, a gente morava lá naquela outra casa, e ela tava com a cara assim, e ela já foi dizendo pra mim, ó, oh, não vai dar mais certo, aconteceu isso. E naquela hora eu só tive que falar pra ela que se eu tivesse um pouco de calma, que quando Deus fecha uma porta, ele escancara várias janelas. Então, é só a gente ter um pouco de calma. Na minha vida, eu já tive altos e baixos várias vezes, né? Porque o mundo gira. A vida, um momento você está lá em cima, outro momento você está lá embaixo. A gente tem que ter serenidade em dois momentos. Quando a gente está lá em cima e quando a gente está lá embaixo. O equilíbrio tem que ser nas duas pontas, não só quando está no desespero. Então naquele momento a gente parou, a gente sentou, a gente conversou e foi que veio o convite para que ela fosse para uma feira conhecer algumas universidades. Ela, no entanto, foi ver, encontrou essa universidade, encontrou esse curso e as coisas começaram a clarear. Então, galera, mantenha a serenidade. Aqui eu queria deixar minha admiração que eu tenho pela Letícia, dela ser uma pessoa esforçada, estudiosa, inteligente. Fica aqui minha toda admiração e a gente sabe que a gente está apostando todas as fichas nesses passos e, se Deus quiser, vai dar certo. Só a gente ter um pouquinho de calma. E vocês acompanhando aí a nossa novela da vida diária, vão ficar sabendo, galera. Tenham paciência. Se a gente não tá falando da validação, é porque no momento ela está parada. Tá parada desde final de 2016. É isso aí, galera. Espero que essas informações que a gente passou para vocês aí, durante o almoço, agora que eu tô passando para vocês, vem ajudar vocês em alguma coisa. Só não desiste. Só não entre em desespero. Só não fica acreditando em quem nunca fez um procedimento desse. Pesquisa um pouco mais no Google. Faz uma pesquisa a fundo no Google. Às vezes as pessoas se limitam só aqui no YouTube, só porque quer as coisas mastigadas. Mas algumas pessoas me mandaram alguns vídeos de pessoas falando de estudo. São pessoas que nunca estudaram, pessoas que nunca fizeram o procedimento. Então, falo para vocês direto. Eu gosto de passar para vocês os caminhos das pedras que eu pisei. E jamais passarei para vocês
as pedras em falsas. Então, galera, muito obrigado por mais uma audiência. Muito obrigado aí a galera da conferência. Amanhã a gente tem mais. Valeu, valeu. Galera que foi lá no vídeo lá do Clube do Bolinha e deixou seu comentário. Valeu, muito obrigado aí. O Vale Night, eu sei que a gente deveria ter ido de aplicativo Uber, Lyft, enfim. Fiquem todos com Deus. Instagram, Twitter, Facebook. Tudo barra DB Movimento, galera. Vejo vocês amanhã. Fui.